Bebe leite. Não peguei a barra. Vou plantar aqui, ó. Ah, não tô achando ferro, não tô achando nada. Vai tomar no cu, deixa eu escavar. Ah, puta que pariu. Ela veio aqui, a bruxa aqui, a bruxa aqui, tio. Caralho, o castelo acabou. Ah, João, mas aí você também, você é burro, já né, mano? destruiu o mundo, parceiro.